Agora notícias de Piuí. O prefeito de Piuí, Paulo César Vaz, acompanhado do secretário de obras, Tadeu Augusto Ferreira, anunciou o início de mais uma etapa de obras de infraestrutura. A ordem de serviço já foi assinada e a empresa responsável iniciará os trabalhos nos próximos dias. Ruas importantes que até então não contam com infraestrutura urbana. Rua Augusto de Lima, João Caetano, próximo ali a Parabel, Július Bill, Francisco Alves Mourão, próximo ao posto Petroquário, Travessa da Rua 8, uma rua muito importante, que é a Rua Regina Soares de Barros, que está ali do Trevo do Centenário até o Aras do Banana, onde será feita drenagem pluvial, colocação de bloquetes e também passeios. Rua Luiz Ventura, que está no bairro Capoeiras, e duas ruas em Pedeiros, que é a Ana Goulart e Rua São Vicente. A empresa vencedora da licitação, né, Tadeu, já está autorizada a partir de hoje a iniciar essas obras de infraestrutura urbana. E ressaltando também que a Regina Soares de Barros vai receber toda a iluminação na extensão dela até o Aras do Barão também. Aí é outro contrato, que é outra empresa vencedora da licitação de extensão de rede, que é a iluminação pública. Dois exemplos: Regina Soares de Barros, subida da Cruz do Monte também será feito. A outra rua, que é a João Pereira de Barros, que sai ali para água limpa, né, região para as pessoas se localizarem, é outro contrato que também já está autorizado, mais essa melhoria de infraestrutura urbana.